Fala, mais tecnologia, tudo bem com você? Eu sou o Guilherme Valtariz, você está no canal G Tecnologia e hoje nós estamos aqui com o Realme GT 5G. E se você quer ver mais sobre as funcionalidades dele, sobre todas as funções, eu vou deixar o primeiro vídeo que eu fiz aqui sobre o Genshin Impact teste dele. E nesse vídeo eu falo aí sobre as qualidades dele, sobre as funcionalidades do Game Mode, sobre as telas, falo tudo. Então clica no link aí, vai lá e assista o do Genshin Impact caso você queira saber mais sobre o Realme GT 5G. E hoje nós vamos fazer o teste aqui do Call of Duty. Então, nós vamos mostrar aqui para você o teste do Call of Duty, mas antes eu vou mostrar aqui o quanto que está a bateria dele. Olha só, ele está com 90% de bateria e a gente vai começar o teste aqui agora e eu vou colocar o cronômetro para mostrar para você o quanto que a bateria dele vai cair e se ele vai esquentar bastante aí durante o teste, beleza? Então, já dei play aqui no cronômetro e aí a gente pode ver o quanto que vai cair aí a bateria dele. Então, estamos com o jogo aberto e vamos lá em configuração para mostrar para você qual gráfico que eu coloquei. Olha só, ele está no gráfico muito alto e com o máximo de frame rate, beleza? E com o fundo desfocado, com o Blon, com o Real Time, com o Head Gun, com o Water Reflection tudo ligado e com o Realistic. E aqui no Ajuste Screen está Auto Adjust, beleza? E deixa eu voltar aqui. E também a gente vai ativar aqui o game mode dele para deixar ele no máximo. Olha só, vamos colocar aqui no Pro. E também a gente vai ativar o modo GT do Realme GT. Beleza. Então vamos para uma partida aqui. Bora pro jogo. Vamos lá, vamos lá. São uns amigos. Com relação à temperatura do jogo, tá tranquilo. O jogo não esquentou.
que é isso. Olha o cara lá, ó. Ó, tá rolando pipoco por aí. Ó, tá rodando tranquilamente, o jogo não tá esquentando. O jogo, né? O celular não tá esquentando. Tá bem fluido. Vou mostrar o FPS. Tá rodando aí, ó, 57 FPS. Ó, um cara ali. Ué, tem cara atrás. Cadê o cara que eu matei aqui? Apareceu um cara atrás de mim, um na frente do nada. É que usa isso. Ó, pipoco lá fora, hein? Tipo, o jogo tá muito bonito. Tá rodando tranquilamente, sem nenhum gargalo, é lógico, né? Processador mais top do mundo. E o celular não tá esquentando, igual no Genshin Impact, esquentou bastante. Como você viu, tá rodando aí, ó, 60 FPS. Olha lá, 57, 59, 60.
Então não tá rodando mais do que isso. Dá para ele rodar mais do que isso, mas ele não tá rodando. O cara não quer vir no carro, não. Tem pipoco por ali. Um cara aqui, ó. Já era. Tem um cara por aqui. Deixa ir pra lá, pegar o carro e ir embora. Olha um cara lá, ó. Quase. Será que vai vir mais nego? Por enquanto estamos de boa. Ó, ficou tecendo um trem ali. O amigo tá pra lá, ó. Achei.
Já era. Ó, tem outra atirando em mim. Agora eu senti que deu um pouquinho mais de aquecimento, mas mesmo assim não tá quente, quente. Só esquentou um pouquinho, mas tá morno, na verdade, né? Olha um cara lá, ó. Se consigo pegar ele aqui. Tem outro mais pra lá. Aí, ó. Toma cuidado aqui. Olha lá, tem um cara ali, ó. Cara, é tudo put, né? Porque eu tô matando fácil. Tem bastante vivo ainda, mas... Aqui, ó. Cadê o resto dos caras? Olha lá um cara lá, ó. Matei 13. Tem um tanque aqui. Tô vendo nada. Ah lá, agora eu vi. Getting closer.
Acabou. Ganhamos. Então, como você viu, deu pra jogar tranquilamente aqui. Até ganhei a bodega do trem. E vamos ver aqui com mais ou menos 20 minutos de jogo, quanto de bateria que diminuiu aqui do celular. Deixa eu abrir assim mesmo. Foi para 82% com 20 minutos de jogo. Então é isso mesmo que eu estou percebendo. Está gastando 4% de bateria a cada a cada 10 minutos de jogatina, o que daria mais ou menos aí 24% a cada hora. Então, se você gostou aqui da gameplay do Call of Duty, do Realme GT 5G, deixa sua curtida, se inscreva no canal, ative notificações, porque aqui tem vídeos diários, praticamente diários, jogando jogos e mostrando aí como que é o desempenho de cada jogo desse. E com relação a esquentar ou não, pelo jeito ele não esquenta rodando aí o Call of Duty no máximo. Então é isso, não esqueça que o link do Realme GT tá aqui na descrição para todo mundo que é inscrito no canal. Tem juízo, até o próximo vídeo. Abraços!